Estamos de volta com a Atitude Empreender. Cláudio, esse espírito empreendedor seu, ele mostra pra gente a cada momento o quanto você é ativo, né? E é uma maneira que você mostra assim todo ano para a cidade o quanto você é ativo, essa capacidade que você tem de trazer para nossa cidade 400 empresários e reunir esses empresários, gerar uma conferência, e uma conferência que produz renda para a cidade, porque ficam hospedados aqui, consomem aqui e, o mais importante, geram os negócios aqui na cidade, né? E você, à frente disso tudo, você tem uma grande responsabilidade, né? Você tem uma responsabilidade tanto com o empresário que vem, né? Quanto também para aquele que é o fornecedor, né? Porque coloca o empresário de frente com o fornecedor e aí abre-se as negociações, né? Então, isso é um negócio assim, bastante delicado. E você faz isso anualmente com muita propriedade. Inclusive, né, nós tivemos agora recentemente uma dessas conferências e foi um sucesso, né? Há um volume muito grande de negócio realizado. Eu gostaria que você falasse para a gente assim, como que funciona esse processo? Eu sei que você já adiantou para mim antes de iniciar a nossa conversa, que você tem dois funcionários exclusivos para cuidar disso, porque eu já fiz eventos, eu sei o quanto é trabalhoso, né? O trabalho que dá para organizar, o quanto a gente fica preocupado, né, com o acerto, para que tudo dê certo, e você realmente faz isso com muita propriedade. Fala os detalhes para a gente. Acaba uma convenção, né? A convenção ela sexta, sábado e domingo. No domingo à tarde eu vou para o meu escritório e gero o programa do próximo. E aquilo que o senhor disse, eu tenho dois funcionários, mais pedacinhos, né? Porque eles usam os outros funcionários para conseguir que dali 6 meses exato nós tenhamos todos. Vem para Posto de Caldas 200 empresários cada vez do grupo Marrique, porque tem empresas que são 154, mas tem sócios. Vem mais fornecedores, que são quem vai vender para esses empresários. Em torno dessa última, 45 estandes, no mínimo 5 pessoas por estande. Nós estamos botando mais 250 pessoas. E são pessoas que vão, ficam no hotel aqui, ajudam a cidade, consomem aqui, e são pessoas que adoram Posto de Caldas. Então, 2 vezes por ano, é muito trabalhoso, mas é muito prazeroso receber essas pessoas aqui. São empresários do estado de Minas inteirinho, como eu disse. Tem empresa no Espírito Santo, tem empresa no estado de São Paulo do grupo. Isso enquanto grupo. Enquanto fornecedor, é do Brasil inteiro. Porque tem empresas que fabricam lá no Pará e só lá que fabrica, e se quer vender para o grupo tem que vir aqui em Posto de Caldas. Então lota hotel, lota cidade. Como eu disse, é prazeroso, bem trabalhoso, mas é prazeroso. E gera um volume de negócio muito alto. Esse a gente consegue medir. O que eu não consigo medir é o benefício que gastam na cidade, mas é muita coisa porque são empresários, né? São pessoas que aproveitam para trazer esposa, filho, com a família toda, né? Enquanto está lá negociando, a esposa está indo no shopping, está consumindo, e isso é bom para Posto de Caldas. Qual que é o volume de negócio que acontece nessa convenção? É altíssimo. São 100 e tantas empresas comprando e mais 45 querendo vender. Tá? Então, roda-se um dinheiro muito alto, mas muito alto. Tá? A gente bota nas convenções 3, 4 segurança, embora não roda dinheiro, né? Roda volume de negócio que vai ser pago depois. Mas gira muita coisa, tá? Não é pouco dinheiro, não. É uma pequena fortuna que roda nisso. E os negócios são todos voltados para a área farmacêutica? Nesse caso, dessas convenções, sim. Em novembro, é que eu não sou muito normal da cabeça mesmo. Já está abrindo outra linha, né? Não, existe já uma outra, só que ela é menor, que é uma mini convenção, mas que também as pessoas vêm para cá, só que aí fica 2 dias só, de laboratório de análise clínica, porque quando o grupo começa a inchar, o grupo dentro do grupo, né? Dentro do grupo tem as 99 farmácias, mas tem 15 laboratórios de análise clínica. Então já compensa uma convenção só deles, também para unir, para comprar melhor, e eles também vêm para Posto de Caldas. Essa é mais fácil, porque essa convenção, as reuniões são feitas lá na minha casa, porque eu tenho um espaço grande enquanto tiver 15. Já falei para eles, quando chegar 20, nós vamos ter que passar espaço. Mas eles maior, ficam, né? No hotel, né? Também consomem. Então essa, se não me falha a memória, é 8 de novembro.
8 e 9, ou 7, 8 ou 8 e 9 de novembro. Tá chegando, então, hein? Tá chegando. Não, é isso que mata, né? Quando eu começar a respirar uma, já tá chegando em cima da outra. Então são, na verdade, 4. Só que duas são menores que é só laboratório de análise clínica. Você tem uma linha de, assim, apresenta grande conhecimento nessa área administrativa. E um detalhe que eu achei interessante é a preocupação que você tem de fazer a transmissão desse conhecimento, né? E usando aí alguns veículos, como jornais, revistas especializadas, né? Colocando assim o seu ponto de vista sobre os negócios, informações, perspectivas de crescimento, né? Como que surgiu esse processo? Isso é uma herança da área de ter sido professor? Não. Como que funciona? Como que surgiu essa ideia aí? A herança que sobrou, né, foi conhecimento, porque eu sempre digo que se não aprende na faculdade, não se aprende lá, trabalhando, né, tentando botar em prática. Também aconteceu muito que é automático, um jornal convida daqui, outro, aí talvez o primeiro, alguém leu. Eu nunca fui pesquisado aonde me acharam. Na revista, que eu escrevo numa revista especializada, essa sim, é que é um amigo de 20 anos, que me conhece, a gente já teve trabalho junto, mas os jornais eu não conhecia, nenhum dos 4 jornais eu conhecia algum editor, alguma pessoa. São pessoas que me ligaram, a gente sentou, fez uma negociação e está acontecendo. Quanto a processo de repassar, eu sempre digo que é mais digno repassar do que aprender, né? Não dá para reter a informação, não. Eu fumo, né? Como sou fumante, eu não bebo nem uma cervejinha, nunca gostei, não tem nada contra quem bebe, mas eu fumo e de vez em quando, se eu estou nervoso, se eu fumo um cigarro a mais ou outro, os empresários: Marrique, o dia que você aposentar, quem que vai cuidar? Não, eles estão perguntando o dia que você morrer, e eu falo isso na cara, ó, pergunta se eu morrer. Não, eu tenho uma equipe de 12 pessoas que, se não sabem tudo que eu sei, conseguirão tocar. Hoje o Claudinho, que é um dos filhos, que é dono da Droga Centro, já está no escritório comigo. Então, parte das análises ele já faz. E eu, né, eu ajudo alguns outros consultores, mas eu peço ajuda também, né? No ramo de consultoria não tem muito concorrente, não. São poucos consultores para o Brasil inteiro. Então, a gente troca muita informação e eu procuro, sim, divulgar o que eu faço, até porque não tem que esconder, não. Eu, na minha cabeça, se o outro conseguir fazer... Outro dia me fizeram uma pergunta, doutor, fantástica, mas você fala isso e o cara vai lá e pega o teu cliente. Eu falei, mas se ele for melhor que eu, tem que pegar mesmo. É justo que pegue, né? Então, eu não escondo a informação, acho que não é bom esconder. Eu acho que esse pensamento de passar a informação à frente, é isso que gera o crescimento, né? Isso em todas as áreas. Então, gera credibilidade. Pensar dessa forma seria a forma correta, é, né? Isso parte desde o contexto de você professor, né? É. O melhor professor é aquele que faz com que o aluno fique melhor do que melhor ele. Do que ele. Né? Esse realmente é o bom professor. É. E usando o mesmo conceito dentro dessa linha que você desenvolveu, que é a linha empresarial de consultoria, quanto mais pessoas informadas você deixar, mais você vai estar contribuindo para o desenvolvimento, não só do local que você vive, mas também do país, do estado como um todo, né? Hoje nós estamos espalhados em 3 estados, sendo Minas muito forte, mas por falta, se eu divulgar fora, vai, né? Dá. Mas aqui eu não sou bem assim, não. Como eu mudo muito a minha linha de raciocínio, quero criar muita coisa, então eu também não quero arrumar tanto trabalho que eu não tenha tempo para criar, né? Então, quem tem que escrever, quem tem... Então, eu tenho 36 palestras montadas, então é um trabalho danado, porque uma palestra de 2 anos, ela tem que ser revisada, porque tem coisa ali que já ficou para trás. Então, tem que sobrar um tempo para escrever também, né? Não dá só para trabalhar, não. E quando a inspiração vem escrever, é a mesma coisa daquilo que eu falei da ideia. Se você não tiver inspirado, não vai sair nada. Não adianta começar a escrever que depois você lê e fica com vergonha. Agora, se a inspiração vir, tem que sentar na hora, na frente do computador. Coloca tudo. Digita. Lá. Digita, porque a coisa e vai. E passa a informação à frente, né? Cláudio, parabéns, né? Parabéns pela carreira, né? Uhum. Pelas conquistas. E por tudo que você tem contribuído aí para o crescimento da nossa cidade. Agradeço suas palavras, agradeço o convite mais uma vez, agradeço a equipe que está com toda boa vontade aqui com a gente e vamos tentando.
Toda vez que precisar, eu estou sempre à disposição. Para encerrar o nosso programa, eu gostaria que você deixasse os seus contatos, né? Seu e-mail, seu telefone, para que as pessoas possam conhecer melhor o trabalho que você desenvolve. Nós temos um site, como eu disse no começo, um site fechado, né? Que tem a parte aberta do público, mas para os empresários tem a área fechada de comunicação, que é o www.marrique.com.br. O e-mail prof, de professor, sem o pontinho, @marrique.com.br. E o telefone 35-8801-9230. Estamos encerrando mais uma Atitude Empreender. Na próxima semana, teremos um novo convidado com novas ideias para o crescimento e desenvolvimento de Poços e região.